14 mil peças de roupas, 250 pares de calçados, 390 kits com lençol e toalha, além de 30 toneladas de alimentos. Esse foi o saldo de doações recebidas pela Igreja Católica até o final da tarde de ontem. E hoje pela manhã, os donativos continuaram chegando aos montes no Centro Paroquial de Fátima, na Zona Leste. Voluntários de todas as idades e profissões continuam suando a roupa, separando e organizando os donativos, que já começam a ser enviados também para o interior do estado. Toalhas, lençóis e roupas, assim como gêneros alimentícios, continuam sendo muito necessários. Mas como em muitos pontos a água já recuou e as famílias estão começando a voltar para suas casas, acabam encontrando no meio do caminho muita sujeira. Por isso, a igreja reforça o pedido de doações de produtos de limpeza, como água sanitária, desinfetante, detergente, sabão. Até porque a preocupação agora passou a ser com as doenças e infecções bastante comuns depois das enchentes. Continuamos preocupados com a questão da alimentação, mas a nossa preocupação agora é com a volta deles para casa, com a questão das doenças que podem surgir. Então a gente pede que quem for doar, quem ainda esteja providenciando as doações, que traga material de higiene, de ambiental, como água sanitária, detergente, sabão e de higiene pessoal, pasta de dente, shampoo, sabonete, porque isso aí já vai ajudar a diminuir as incidências de doenças. Continuamos pedindo ao nosso povo que não se canse. E vamos olhar também a situação do interior. Não interessa onde é que esteja essa cidade. Por exemplo, a situação de Barras é séria, a situação de Luzilândia é séria, a situação de Esperantina é séria e grave. E nós não podemos cruzar os braços, não.